vai ajudar. Você podia ter me deixado. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê. Quando eu era criança, vivia só com o meu pai. Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele ficou obcecado por mitos sobre imortalidade. É claro que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Nossa última conversa foi uma briga. Ele tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas... Alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo. Não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantine e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso vale intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você tá indo embora? Nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Há um dia de viagem a pé. Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você descanse. Eu voltarei em breve. Jacob, você está aí? Droga! Cadê ele?
linha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo. Não atire. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Você está bem? Vou sobreviver. Mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte. Um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Sim, claro. Fique escondido. Eu já volto. Obrigado. O Jacob estava certo sobre você.
Você esvaziou a caverna? Está segura? Ainda não. Em breve. Você esvaziou a caverna? Está segura? Não está segura. Se você for para lá agora, ficará protegido. Obrigado.